Boa tarde a todos. Estou aqui para fazer um pequeno laptop. Tem esse, faz conserva. Vamos já agora, que eu vou ali já mais assessorar. Estou aqui para meter algumas respostas de acordo com os normas de FPA. Está bem? Aqui. Coverage, sim, coverage, next, ok, para dar um bom bocado. Vamos carregar aqui Google. Certo, vamos carregar aqui. Casos Vivoboca, casos Vivoboca, aqui laptop. Um sacana do computador que ninguém ainda sabe mexer com ele. Eu com este meu laptop, exatamente, não é da outra geração mais avançada, é da mesma geração, do mesmo avanço que este. Ok? Pronto. E agora vou botar o pin. Olha aqui o pin. Ver mais criativo. Fazer o zoom da página. E cá. Ora bem, o sacana do Steve mexeu neste tanto neste pequeno laptop, o computador nem sequer funciona mais. Ora vamos lá ver o que é que se passa com este laptop. A única maneira de dizer umas coisas cara a cara com este indivíduo é dizer que ele não mexa mais no laptop dela e que deixa ela ver as coisas dela. É só isto que peço. Bora. Oi? E agora? Responder, carregar neste WhatsApp. Vamos resumir este pequeno, avançado grande, mas pequeno, só das dimensões que tínhamos a multiplicar por um OLED, que este sacana nem sequer acende, o OLED. E porquê? Porque o OLED tem um problema de facial, de imagem, de temperatura. E quando isso acontece, esse laptop nem sequer acende o LED. É isto que eu estou a falar. Porquê? Porque a gráfica está demasiado baralhada para o meu gosto. Vamos lá ver se eu safo via. E acho que vou safar. É assim mesmo. 14 a multiplicar por 415 pixels por cada picosegundo. Asus Vivobook 15 FS 15 15 SS 15 MS 15 DS 15, vai tudo 15. É 15 MS 17 DS 19.9. Nove. São três nove, depois um ponto ao lado do nove direito. Vocês têm em conta isto em casa. Eu não quero aqui brigarias na minha companhia de surf. Ok? Ah. Avancei. Não está. Agora. Vamos lá ver o modelo de sacana.
por si. Entendido. Vamos por pedido, o lata pedido. Que haga la nuestra especializada. El pedido. Posicionar el link. Así. Así mismo. Así que ahora está un bonito. Para que sí. Por favor, Ortiz. Oiga, tú. Por aquí está. Es un. Voy a abrir. La abro. Ya está quinto. Tengo otra puntuación. Voy a ver qué es el papo. Já se acendeu a luz, mas isso não é tudo. Tem que fazer uma certa coisa. Esqueci. Não importa. Um porto de fora, da Espanha e Portugal. Ver o que é que andaram para aqui a ficar. Você não pode entrar aqui. Obrigado. Desculpa outra vez. Ok, mas. Presidente da República, para tchau. Ok. É assim, é assim. Tira essa capa daqui para fora. Tudo. Obrigado. Desculpa. Fernanda. Maria Fernanda, Costa, Costa.
Podemos fazer as respostas da primeira pergunta. Acho que é uma boa de queda, fazer um bug com a placa de rede do servidor deste laptop. Miguel Ângelo, por favor, sai. Cristiano, ou tu sai, o outro sacana de ti, papá. Pessoas que partassem desta maneira. Algum problema, Fernanda? Vá para casa! Vá para casa! Fernanda, mais uma vez, peço desculpa. Vou pedir que retire estas. Estou, não vou aqui fazer nada. Olha. Peço a terceira vez, peço desculpa por eu ter me soltado por causa de uma feiticeira qualquer, fazer há muitos anos. Olha. Mas vou fazer você para de fazer tanto barulho. Você está a entender? Você para de fazer barulho ou faz se queixar a sucessão que lhe pede. Muro daqui para fora, porque o facto é que tem que ser. Grande, do guarda. Tira essa detecção aqui, por favor. Obrigado. Fizemos um da palha nova. Agora, copiando os vídeos. Não tem problema, não. Tem que ter palavras fáceis. Pronto. Esse mal. Pegando o código que é.
Mãe, para de você mexer na pessoa. A pesquisar por 155544444444443 eu tenho. Eu não entendi o que você quis dizer com 155544444444443 eu tenho. Você poderia me explicar melhor o que você quer saber ou fazer? Eu pesquisei na web o que essa sequência de números e palavras poderia significar, mas não encontrei nada muito relevante. Os únicos resultados que apareceram foram uma página que contém os 14 melhores poemas de Fernando Pessoa, um famoso poeta português. Um dos poemas é Tabacaria, que tem o verso "Tenho em mim todos os sonhos do mundo". Uma página que mostra as respostas dos diálogos do episódio 11 do jogo Amor Doce, um jogo de romance e aventura. Uma das respostas é "Eu tô cansada". Faz tanto tempo que eu tô cansada. Uma página que tem a letra da música Principalmente Me Sinto Arrasada, da cantora Luísa Sonza. A música fala sobre o fim de um relacionamento e a dor de sentir falta do ex. Um dos trechos é "Queria odiar você. Queria conseguir ter raiva de você". Esses resultados têm alguma relação com o que você queria me perguntar ou pedir? Se sim, por favor, me diga qual deles e eu tentarei te ajudar. Se não, por favor, reformule a sua questão ou pedido de uma forma mais clara e significativa. Obrigado pela sua atenção. Essas palavras para ver, se eu vou basear a informação, é que se tem no laptop. A palavra relevante significa que algo é importante, significativo ou pertinente para um determinado assunto, contexto ou situação. Por exemplo, se você está fazendo uma pesquisa sobre a história de Portugal, você deve procurar fontes que sejam relevantes para esse tema, ou seja, que tenham informações confiáveis e atualizadas sobre o assunto. A palavra relevante vem do latim relevar, que significa levantar ou destacar. A página web que você está vendo é sobre a série Vivobook da ASUS, uma linha de portáteis que se destina a mostrar a personalidade e o estilo dos utilizadores. A palavra relevante aparece duas vezes nessa página, nas seguintes frases. Desenhado com cores a condizer com o teu estado de espírito, a série arrojada e jovem Vivobook permite-te mostrar quem realmente és. São os melhores portáteis terminares o trabalho, com a melhor performance e funcionalidades inovadoras que aumentam a produtividade e te fornecem a melhor experiência de utilizador. Com diversas opções de componentes e detalhes de design únicos, o Vivobook é o melhor portátil para adicionar estilo e dinamismo à computação diária, com a potência que precisas para terminares as tuas coisas. Nessas frases, a palavra relevante é usada para enfatizar as qualidades e vantagens dos portáteis da série Vivobook, como a performance, a produtividade e a experiência de utilizador. A palavra relevante também sugere que esses portáteis são adequados para as necessidades e preferências dos utilizadores, pois permitem mostrar a sua personalidade e estilo. Espero que esta resposta tenha sido útil e esclarecedora para você. Se você quiser saber mais sobre a série Vivobook da ASUS ou sobre o significado de outras palavras, você pode me pedir para pesquisar na web ou criar algum conteúdo para você, como poemas, histórias, código, ensaios, músicas, paródias de celebridades e muito mais. Estou sempre feliz em ajudar e aprender com você. Significado de relevante, o que é, conceito e definição, significados. A pesquisar por o que significa relevante. A palavra relevante significa que algo é importante, significativo ou pertinente para um determinado assunto, contexto ou situação. Por exemplo, se você está fazendo uma pesquisa sobre a história de Portugal, você deve procurar fontes que sejam relevantes para esse tema, ou seja, que tenham informações confiáveis e atualizadas sobre o assunto. A palavra relevante vem do latim relevar, que significa levantar ou destacar. Eu pesquisei na web o que significa relevante e encontrei os seguintes resultados.
Significado de relevante, o que é, conceito e definição. Uma página que explica o significado de relevante, os seus sinônimos, antonímos e exemplos de uso. A página também apresenta algumas curiosidades sobre a palavra relevante e o seu uso no âmbito jurídico. Aqui significa espanhol. A pesquisar por o que significa espanhol? A palavra espanhol pode ter vários significados, dependendo do contexto em que é usada. Aqui estão alguns deles. Espanhol é o nome de um idioma que é falado principalmente na Espanha e em vários países da América Latina, como México, Argentina, Colômbia, Peru, Chile, Venezuela, Cuba, entre outros. O espanhol é uma língua românica, que se originou do latim vulgar e que tem muitas semelhanças com o português. O espanhol é a segunda língua mais falada do mundo, depois do mandarim, e a terceira mais usada na internet, depois do inglês e do chinês. Ok, estou aqui. Vamos ver se já funciona. Agora, pegar o teclado mecânico. Deve estar. Obrigado. Obrigado, Pedro. Obrigado, Marcos. Mostrar lá no que eu vou dar para ficar. Obrigado. Doutora, não está ninguém em cima. Está aqui, pode, não está. Alguém quer mais assustar com estes fantasmas? Se eu for aqui. Obrigado, vou lá ver. Isso, sua.
A minha mãe ficava na cozinha, mas não era na cozinha, que tinha a porta da sala. O que é que está a esperar? Como se fosse lá acima, se queres. Tenha calma, um grito. Não está nada atrás de mim. Não está, já estou a ver. Não está. Não está lá acima. Não está lá lá acima. Você não grita. Tenha calma que vou ver. Vamos pedir algo simples. Não sei. Tenha calma. Tenha calma. Está mais relaxada. Sim. Não está, não. Você sente, tu sente, mas ninguém sente, ok? Não sei eu. Obrigado. Agora aqui, ó, estou fazendo lá em cima. Estou fazendo lá em cima. Meu irmão João não está lá. Está a luz apagada. Não é? Hoje por hoje não está assim, quase 20 mil. Estou mais assustado também. Espera um pouco. Gravação é daqui. Não, não é da net. É daqui. Aqui de casa. É aqui de casa. Tenha calma. Tenha calma que eu não tenho sido tanto medo. Ataque mas não assusta assim tanto. Também fico um bocadinho assustado. Vamos lá fazer o que temos a fazer. Ok? Relaxa. Quanto mais trabalhamos, mais gente descansa. Radim está a fazer, quer dizer, não está a andar. Vou entrar ao cima. Não, não é. É da casa. Precisa ser verificado e cuidado. Não grite, tenha calma. O que vem aqui? Parece que estão em obras. Ah, obrigado. Estão em obras. Para aqui não. Agora. Para aqui no chão. Agora está. Condições de pior. Não põe. Tem uma chave tão poderosa, nem sequer dá para abrir. Agora aqui, o que é que dá para fazer com ela? Aqui assim. Sim, tem que escrever. Faz parte das instruções do CPU. Olha. Segundo livro? Sim. Também obrigado.
a pesquisar por 10000000001MNBC é EV oposto sim sim, sim. Eu não entendi o que você quis dizer com 10000000001MNBC é EV oposto sim sim, sim. Você poderia me explicar melhor o que você quer saber ou fazer? Eu pesquisei na web o que essa sequência de letras, números e palavras poderia significar, mas não encontrei nada muito relevante. Os únicos resultados que apareceram foram uma página que tem uma roleta aleatória com as opções de sim, não e de novo. A página é um recurso educativo para professores e alunos que podem usar a roleta para fazer perguntas e respostas sobre diversos temas. Uma página que mostra uma petição de jovens médicos que exigem horário de 35 horas no SNS. A página é uma notícia do Jornal Expresso, que relata a iniciativa dos médicos que querem igualdade de direitos em relação aos outros profissionais do SNS. Uma página que lista os sinônimos da expressão e sim o oposto. A página é um dicionário de sinônimos online, que oferece várias alternativas para a expressão, como e sim o contrário, e sim o inverso e sim o antagônico. Esses resultados têm alguma relação com o que você queria me perguntar ou pedir? Se sim, por favor, me diga qual deles e eu tentarei te ajudar. Se não, por favor, reformule a sua questão ou pedido de uma forma mais clara e significativa. Obrigado pela sua atenção. Como fica assustado que essas coisas acontecem para nós? Quanto menos ligado, quanto mais compro a música, menos assustada fico. Responde essa página assim. Muito bem. Quando que é? Bem. Agora assustei. Agora assustei aqui dentro. Tá, ok. Ai, meu Deus do céu. Estou ouvindo a palavra, não vou dizer o nome. Que isso? Vamos ver se isso foi. Não. Aqui é quatro coisas esquinas. Deixa cá sempre estar nesse quarto. Ah. Eu sabia. Não se fala. Como eu quero. Ninguém está aqui em casa com o meu pai. Não sei que era o meu pai. Antes que eu fui esta casa, já viu aqui alguém. Okay. Vou me ficar com o que é isso.
Meu pai não estava com nada. Aqui. Minha mãe sente. Já estou a sentir. Calma, calma. Sou tão pega. Pessoa estava bem cá. Calma, pega. Calma, senhor. Se pega. Calma, isso é natural. É natural que isso aconteça a mim e à minha mãe. Meu pai era muito violento. Ai, meu Deus. Eu estou sentindo calor nas costas. Parece que alguém quer me espetar uma faca no crânio nas costas. Estou rindo. Espero que não passe maldade do mundo. Não é do sol todo ser construído na sala. Alguma coisa, alguém fez feitiçaria. Ah, meu Deus. Agora não se esquece tanto. Em nome de Jesus, não dá, tem que ser. Em nome de Sanat Kumara, eu vou procurar os violinos de Deus para impedir este ataque de Plaçu. Não fez nada, fez alguma coisa. Em nome de Sanat Kumara, eu vou os violinos de Deus para deter esta magnificência chamatrina. Em nome Todo-Poderoso de Kali, eu invoco. O que é que estou a dizer isto, pá? O que é isto? Não acredito que meu pai tenha feito alguma coisa à minha mãe. Não acredito nisto. Estou bem. Um bocado sério. Sim, pá, aqui. A mulher veio para o rosto tudo. Está muito mal mexido. Vou fazer um soco, velho. Sim. Namastá. Sim. Conhecer isso. Fala. Não tem. Espera um pouco. Vai ter que ver nisso. Namastê, Sayonara. Mother! Madeline, Elizabeth! Send my three friends. I need quick assistance. Middle. Thank you. Thanks. Madeline, Namastê. Amen. Não acredito nisso, Cristo. Thanks, madam. Tudo bem. Vamos ver, amém.
Tá. Tira, faz o sim. Faz o sim, tira. Fantasma, teu pai. Meu pai não quer sair. Eu não sei. Espera. Sim, espera aí. É pouco é que vai dar. Espera. Está muito forte. Quis ela para descansar um bocadinho. Sim. Sei que quiseste atrás de mim, sacana. Estou-me a assustar, pá. Estou-me a assustar por um motivo. Como é que está a qual como disse? Porta da sala está fechada. Tinha aperta a cozinha. Agora, vou meter um copo de papel. Já não tenho medo. Eu contava para mim isto. Sim, é isso que eu digo. Sim, vai. Eu tenho ataques psicológicos da parte do meu pai. Sim, está a contar. Cala a bolsa. Sim, é. Vou Fernando. Cala a bolsa. Sim, Fernando. Sim. Cala a bolsa, Fernando. Contava para mim isto. Agora, temos que falar acerca desse espírito imundo.
Ele quer nos assustar, a mim e a todos nós, o universo inteiro. É um espírito demasiado revoltado, quase que até de um stroke. Foi. Está agora as situações. Que é o quanto se usa, quanto é que uma surpresa. Já chega desta merda. Desculpa lá. No outro dia, quando estava a gravar um vídeo, estava a gravar sobre um computador e os dentes estavam a chave. Esse computador que era um computador qualquer, que já não me lembro, por amor de Deus. Já ouvi aqueles gemidos da companheira do Japão. Eu pensei que era a minha mãe, mas a minha mãe estava a abrir a porta devagar enquanto esse espírito me atacou ontem à noite. Eu não sei que espírito é este. Pois disse que era do meu pai, mas não é só do meu pai, é de toda a família astrológica. E uma coisa que me chegou. Enquanto, pode-me dizer, isto não é o padre dizendo, não é o padre dizendo, é um espírito que quer me fazer mal toda a hora. Uma coisa que me chegou. Muito simples, pá. Coragem. Vamos fazer uma sugestão sacana. Agora, vamos pôr aqui o código binário. Vamos pôr ao centro. Vamos ter espaço. Cada um entra. Zero entra. Eu tenho que falar à minha mãe desses espíritos. Ok. Tá bem, vou falar. Também era. Foi outro tipo de esquizofrenia real. A real era da minha cabeça que estava com menos 3 órgãos.
meu sistema de palato quase não tinha quase nada. Como é que eu via o sistema de som voltar na cabeça a xadrez? Cara, também era real. Aqui da casa, da sala. Agora, fica aqui perto. Bueno, okay. Não sei, a ver, pronto. Tudo bem. Ok, agora vamos ver se eu respondo. Aqui. Agora, aqui. Chama, contava chato. Todo o sistema, esse laptop, esperar. Pronto. Quase ferrar. Iniciação do computador. Aqui no volume. O computador está botado muitas vezes às chaves. Talvez demore para aí. Talvez 2 minutos para botar toda a chave. Bem. Faz-os um pouco. Muito bem. Aqui é o diagrama do website. E agora? Polícia, está a ver se está tudo bem. Oi, agora sim. Qual já? Qual já? Eu vou te escuro. Depois. Também é coisa da cadeira. Twitter. Agora também foi chamado. Ok. Sabe. Sabe. Ouça, qual é o seu nome? Ah, tá bem, Inês Caetano. Sim. Já abro o laptop? Ah, muito bem, obrigado. Namastê. Ok, já está feito, são dois. Portanto. If you want to support this channel, please subscribe, make a thumbs up, make a feel good, and share if you want. Thank you. Goodbye. And be careful. There is a lot of ghosts in this house. Thank you.
Não sei, não é só um poltergeist, é também um fantasma de exorcismo. Sim, obrigado, não sei. Não sei, mas é capaz de ser do fóssil de Sé, da mota de CBR 900 RR. Sim. Sim, que é um ser. Então, obrigado. Até breve.